Somos todos unidos e amados pelo mesmo Pai. Cada um com seus talentos e com seus ideais buscam caminhar no sentido do que é melhor. Quem investe no sentido da vida faz esse caminho. O melhor desse caminho é saber discernir sobre a vida, é compreender as realidades de cada um, primeiro as nossas próprias realidades e depois as dos outros. Cabe a cada um de nós transformar o mundo num mundo mais justo e fraterno, com menos rancor, menos violência, menos ódio, menos divisão. Fora, muito manifestamos o que está dentro de nós. Por isso, cuidemos de nós, e isso depende de cada um. A intolerância, o julgamento, as incompreensões não fazem bem, nem a si mesmo, nem ao mundo. Deus não fez cada um de nós para isso, mas para que usemos nossos dons e talentos para melhorar o mundo. No caminho da vida, possamos aprender a aprender com tudo, filtrar o melhor e seguir. Saibamos estar sempre mais perto da verdade, do amor, da unidade e do bem. Sejamos fecundos no amor que Deus nos ensina e que se manifesta, ou pode se manifestar em tudo o que fazemos. Uma palavra também que ajuda nesse momento é a palavra aos Romanos 15. O Deus da perseverança e do encorajamento conceda que vocês tenham os mesmos sentimentos uns para com os outros, a exemplo de Cristo Jesus, a fim de que vocês, com um só coração e uma só voz, glorifiquem o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo. Que vocês tenham os mesmos sentimentos. Todos nós somos seguidores de Jesus. Jesus é o fundamento sempre aberto. O que eu quero dizer com isso? Jesus é inesgotável na compreensão, naquilo que ele manifestou. Por isso ninguém sabe tudo dele. Nós compreendemos que já sabemos o suficiente, cada religião. Mas o importante é estar sempre aberto à novidade e a esse sentimento que o próprio Jesus mostra. Que todos sejam um, que vocês sejam um, que vocês tenham sentimentos uns para com os outros, a exemplo de Jesus Cristo. Ele é o nosso exemplo. A gente fica verdadeiramente muito triste em ver comentários, em grupos de mensagens, muitas vezes de gente até de religião, gente fundamentalista também na religião, eu falo aqui de grupos até católicos, que na verdade não tem uma compreensão de que nós temos que andar juntos. Eles têm a certeza que eles estão na verdade. E a verdade é sempre um caminho. Nós acreditamos que aquilo que nós recebemos é verdadeiro, mas isso não deve nos separar. Por isso, escolha. Escolha um caminho de unidade. Escolha o melhor que está em você. Perceba o melhor que está no outro. E ali a gente constrói um caminho de unidade, um sentimento de ajuda mútua. É isso.